Ó, gente. Ó, gente. Peraí. Meu bem. Filma ela, tá bom. Se eu empacotar. Eu não quero saber dessa roupinha aqui, não, hein? Ó. Tem uma rosinha aí. E franzinha. Caramba, velho. Não combinou muito comigo isso aqui, não, viu? Bem bruta essa. É de florzinho, ó. Minha cara, né? Salve, moçada, beleza? Tô passando aqui para avisar vocês que amanhã eu vou passar por um procedimento médico, vou fazer uma cirurgia no coração e dizer que vou ficar uns dias fora aí dos internet da vida. Mas só para deixar vocês aí cientes da parada e pode ficar tranquilo que já deu tudo certo, que o Papai do Céu tá tomando conta. E tamo junto, um beijo pra todo mundo. Ó, gente. Peraí. Meu bem. Filma ela, tá bom. Se eu empacotar. Eu não quero saber dessa roupinha aqui, não, hein? Ó. Tem uma rosinha aí. E franzinha. Caramba, velho. Não combinou muito comigo isso aqui, não, viu? Bem bruta essa. É de florzinho, ó. Minha cara, né?